Fala aí, moçada, beleza? Mais uma vez, Gustavo Guerra aqui na área e hoje é dia de Free Lessons. Espero que você goste dessa frase que irei lhe passar, pois utilizo muito nos meus improvisos. Então, você está com a técnica afiada? É, meu garoto, porque hoje é dia de maldade. Então, vamos à frase. Hey, ladies and gentlemen! Welcome to my channel! Thank you for watching! Então, a frase seria aqui no arpejo com salto e two hands. É bem interessante para você aplicar nos improvisos. Veja só. Veja a pegada da frase. Então vamos ver no detalhe. Ladies and gentlemen, agora vamos tocar de forma lenta esse fragmento. Você pode desempenhar o padrão que você achar mais interessante. Veja lá. Certo? Agora vamos colocar o two hands. O two hands funciona da seguinte forma. Então vamos lá. 10, 13. Aqui na corda número 5, vamos mandar aqui o 17, ó. Aqui você pode trabalhar com hammer on, então você bate a 10, 13 e 17, ou numa pegada só, sem paletar nada, ó. Pulamos para a corda número 3 e vamos mandar 10, 12, e o two hands na 15, agora vamos pular a corda 2 e vamos mandar na corda 1, 10, 13, e o two hands também na 15, veja como que fica esse efeito. Ladies and gentlemen, então vamos nessa! Você pode trabalhar aqui, ó, corda 3 e corda 1. Agora vamos lá para 5. Aí, ó, todas as ideias. Fica bem interessante. Então aqui, você está improvisando bem de boa. Espera começar o compasso. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aí, ó. Agora vamos dar um upgrade nesse two hands, certo? Na corda número 1, vamos inserir a nota Lá e a sua nota Lá sustenido. Ficando da seguinte forma, aqui de forma bem tradicional. Certo? Quando você estiver desempenhando essa parte, você pode, com a sua mão direita, mandar aqui 17, 18, 17. E fazendo a volta no arpejo. O padrão do arpejo pode ser da forma que você achar mais interessante, ó. Veja esse efeito agora juntamente com o backing track. Ladies and gentlemen! Agora vamos juntamente com o backing track. Vamos improvisar um pouco para você sacar como funciona. Vamos nessa? Na contagem. 1, 2, 3, 4. Só preparando o terreno para entrar a frase. Complementando com outros two hands aqui, ó. 17, 18. A variação, como eu falei, você pode fazer como você achar melhor. Então é isso aí. Espero que você tenha gostado dessa Free Lessons. E nos vemos na próxima semana. Gustavo Guerra, on the words, Technics.